Este projeto insere-se na comemoração do 5º aniversário de masterclasses que fazemos aqui na Escola Superior de Música de Lisboa, em conjunto com os alunos da classe de trompas também da Escola Superior de Artes Aplicadas de Castelo Branco. A SET nasceu na necessidade de juntar as duas classes de trompa da ESART e da Escola Superior de Música de Lisboa, tanto eu como o professor Paulo somos professores nas duas classes. Então o objetivo era promover a partilha de conhecimentos entre os alunos e fazer um ensemble de trompas. Acho que este tipo de projetos, de juntar um ensemble de trompas, é sempre um projeto que nos motiva, porque passamos o ano todo a estudar e a ter audições, e isto é um projeto diferente que nos cativa logo a fazer outro tipo de trabalho. Aprendemos sempre alguma coisa com outros colegas com quem não estamos habituados a tocar todos os dias. O que está a acontecer aqui é realmente especial com este grupo de jovens trompistas, não só pelo nível técnico que apresentam, mas também pela forma de estar e a disponibilidade que durante estes 3 dias de trabalho intenso foram apresentando. O trabalho do professor Luís e do professor Paulo é realmente de excelência e eu acho que o resultado final vai ser muito bom. A ESMEL ESART Horn Project celebra este ano o seu 5º aniversário, daí a gravação deste CD para comemoração dessa data importante. Procuramos englobar uma data de obras que fossem muito aliciantes, para, sobretudo para quem está a tocar, mas depois para quem vai ouvir também o CD. Procuramos que o tema fosse só dentro de bandas sonoras originais de filmes. Então temos alguns arranjos originais, arranjos novos e outros já existentes, que procuramos compilar neste CD e esperemos que gostem, e seguramente foi bastante prazeroso para nós gravar este CD. É uma satisfação enorme para nós fazermos este trabalho em conjunto com estas classes. Tem sido dias intensos de trabalho, de gravação, mas com um resultado absolutamente incrível, que tenho a certeza que irá ser de agrado de toda a gente que ouvir este produto final. Este projeto também é uma forma de dar a conhecer o nosso trabalho ao resto do país, das escolas. Thank you.
teremos outros projetos muito interessantes no futuro próximo. Ficou? Tá bom.